E aí galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e estou trazendo para vocês mais um episódio de Virtual Boy Wario Land. E alguma coisa explodiu. Yay! Tá, deixa eu pegar esse daqui. Vem, vem cá. Obrigado. Vem cá. A pena que já não caiu direto ali na nuvem. Seria legal. Tá, já destrói isso daqui. Avancemos para cá. Eu já ia eliminar você. Já ia pegando as coisas que tem aqui. Perfeito. Não era bem isso que eu queria, mas tudo bem. Pronto. Já destrói ele. Agora sim. Agora sim, vem pra cá. Pega isso daqui. Agora tem uma proteção. Pega esse coração. Já destrói. Eita, nada aconteceu. Droga, usei meu único rewind. Coffee, coffee, eu tenho dois rewinds. Ah. Sim, eu vou ficar utilizando o rewind. Cheguei a uma conclusão com a galera da EC que o importante é se divertir. Não vai ter muito rewind. Ainda mais que é o Wario Land. Wario Land é um jogo que é feito pra se divertir. Então, considerem eu utilizar muito rewind a partir de agora. Ah, mas aí perde a graça, você fica jogando com rewind, você não faz nada direito, fica todo trapaceando. Pico. Não gostou? Não, não gostei. Percebi, tua voz até falhou. Ah, fica quieto. Ficou com raivinha? Ah, você que não sabe jogar. Eu não sei jogar mesmo. E você acha que eu tô utilizando rewind? Quem sabe jogar não usa. Ah, então por isso que você usa, né? Exato. Ah, mas se você não sabe jogar, então por que tá jogando? Não é porque eu não sei jogar que eu não posso jogar. Lógica, aqui temos. Não teve lógica o que você falou. Eu sei, eu tava meio bolado aqui mentalmente, falando e jogando. Então dá um desconto. 75% de desconto. E? Você que pediu um desconto. Isso daí nem é promoção. Ah, mas aproveita que tá dando de montão. Boa amizade, dando ok, mesmo. Tá, vamos prosseguindo pra cá. Vou precisar subir ali. Tá, só não posso perder isso aqui. Né, tá bom. Aqui? Aconteceu ali, eu não faço a mínima ideia. Ah, o que aconteceu é que ele jogou o poder dele e aí você se deu mal. Jura, mestre do óbvio? Ainda bem que você me contou. Se não tivesse me falado, eu nem saberia. Viu? Porque você é burro. Ah, não pode dar asa pra cobra. Nada. Nada, nada. Tá, vamos prosseguir logo por aqui. Eu tenho coisa a fazer e felizmente nada disso daqui desaparece. Perfeito. Tá, isso aqui eu não preciso me preocupar. O que que tem pra cá? Temos isso daqui. Quero atacar embaixo. Isso. Perfeito. Mais uma coisa pra cá? Não, nada. Eu destruí alguma coisa. Eu não acho que isso seja uma boa ideia, mas funcionou. Tá, eu acho que eu tenho que vir aqui por cima. Mas antes, quero ver se tem alguma coisa aqui. Não, não tem nada não. Então prosseguimos. Por que você fica voltando para trás? Esse é um segredo desse jogo. Você ficar voltando para trás garante que você não fique caindo. Tá, aqui eu sei que tem plataforma. Tá, deixa eu eliminar ele. Pronto, agora eu consegui. Ei, dificuldade para eliminar ele. Eu concordo. Eu podia ter vindo por baixo. É, podia. Burro. Preciso humilhar? Precisa, você é burro.
Olha, eu só não te respondo como devo. Porque você não. Senão, se você se responder, você vai estar respondendo igual um maluco? Também. Aí, o Tigger Rewind de novo. Ó, de novo. Dá pra jogar, não? Não. Ah, tá bom. Que? Tu aceitou de boa? É, tu já é burro mesmo, então? O que que adianta ficar reclamando? Ainda bem que eu não tenho câmera. Ainda bem que eu não jogo com câmera. Senão você veria minha cara de ódio. Ah, mas isso daí é sempre. Concordo. Quer dizer, às vezes. Depende. Ai, eu caí. Ah, você sempre cai. Quer jogar então? Eu não, você que tá jogando. Ah, tá bom. Eita, preula. Calma. Vem com essa não. Tá, dá pra seguir pra cá também, mas eu não vou por enquanto não. Eu vou seguir reto, aqui por baixo. Sei lá, vai que tem alguma coisa aqui por trás. Quase que me acerta. Mas quase não significa nada. Tem uma coisa pra cá, nada. Exploração é a alma do negócio. Explore e você conseguirá encontrar muitas coisas. É igual na vida. Verdade. Peraí, você falou alguma coisa útil, interessante, boa? Você tá doente? Nada. Pera, você me zoou? Eu que tenho que ficar te zoando? Eu não falei nada. Sei de nada. Você me zoou? Tá, te zoei, daí. Caraca, que agressividade. Calma, cara. Tô só brincando. Agora eu tô só brincando, né? Você que é esquizofrênico que fica falando sozinho. Olha, tu tem razão. Que bizarro. É, já pensou em procurar um médico? Olha, agora que você mencionou. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui e vou lá procurar um médico. Não, não. Você vai gravar. Sai fora. Mas pera, você tá reclamando de como eu jogo e quer que eu continue gravando? Ah, claro, pô, tá divertido. Não, vai se divertindo. Ah, óbvio. Você acha que eu tô aqui por quê? Perfeito, pegamos a chave. Se não me engano, não tem mais nada por aqui. Calma. Tem nada aqui. Destrói você. Isso. Vamos ver o que que tem aqui em cima. Coração para conseguir mais uma vida. É, já posso abrir aqui, mas eu não quero. Não vou abrir essa chave por enquanto. Essa chave é nossa fechadura. O que tem aqui em cima? Tá, funcionou. Na verdade. Oh, já sei até onde eu tô. Aqui é pra eu ir voltando. Deixa eu já retornar pra cá. Já terminei de explorar aqui embaixo. Vamos ver aqui em cima. Espera. Pra eliminar. Isso. Tá, aqui é pra retornar. Tem uma coisa aqui. Então vamos vir aqui. E. Vem pra cá também. Perfeito. Tá, já deixa eu eliminar você. Pegar tudo aqui. Tem algo pra cá. Aqui em cima também dá pra destruir? Não, provavelmente não. Aqui não tem nada, então. Prosseguimos pra cá. Eita. Tá, como é que você quer que eu chegue ali em cima? Como é que eu chego ali em cima? Eu acho que não é por aqui. Deve ser por algum outro lugar. Ou tem algum bloco escondido aqui que eu não percebi. Não, não tem como chegar por aqui. É impossível.
Tá, deixa eu ver. O que eu posso fazer por aqui? Se eu venho por aqui por cima, tem um caminho daqui de cima também que dá pra seguir. Deixa eu ver. Tem essa parte aqui também que eu não fui ainda. Vamos vendo pra cá. Aqui dá pra pegar. Dá pra poder pegar essas moedas. Tinha aquela moedinha ali que eu não consegui pegar porque eu não sabia que quebrava isso daqui. Provavelmente isso aqui também quebra, né? Não, não quebra. Tá, vamos aqui pra cima. Tá, nessa parte de cima tem esse caminho que dá pra seguir. Tá, dá pra seguir aqui. Vamos ver o que que tem aqui. Tem isso daqui. Tá bom? É um lugar cheio de coisas. Tem algo aqui pra destruir? Acho que não, mas não custa conferir. Tá, não tem nada aqui. Como é que eu chego do... Opa, calma. Como é que eu chego do outro lado? Tá, não é por aqui. Se eu cair, vamos ver. Ah tá, se eu cair eu vou pra essas partes, então nem vou tentar. Esse só desperdício de tempo. Pra aqui é a mesma coisa? Ah, pra aqui vai ser a mesma coisa. Tá, vamos ali pra cima agora então. Pra cá deve ter alguma coisa? Não? Aparentemente não tem nada. Tá, pera. Isso. Deixa eu voltar aqui pra ver se tem alguma coisa aqui atrás. Ah é, tem essa passagem aqui que eu esqueci. Por isso que é sempre bom explorar um lado e depois explorar o outro. Explora atrás, embaixo e depois explora em cima. Que aí fica melhor organizado. Aí aqui é por onde eu entraria naquela parte lá. E aqui eu chego no caminho que eu queria. Calma. Isso. Aqui tem alguma coisa? Não. Eita. Como eu escapei disso eu não sei. Mas funcionou. Isso que importa. Ótimo, tem isso aqui. Mais coisas aqui pra poder fazer. Deixa eu fazer isso aqui. Pronto. Olha como é que é muito mais rápido assim. Tá, não tem nada pra prosseguir pra cá, então vamos vir pra cá. É interessante essa ideia de juntar os poderes. Pronto. Ah, tá bom. Não é lá muito... Eita. Calma. Vai ficar usando o rewind toda vez? Vou. Pior que eu vou. Chegamos a uma... Chegamos a uma conclusão de que a diversão vale mais a pena. Ela traz mais sanidade. Bom, já que eu peguei tudo, vamos avançar pra cá agora. Demorei bem mais do que eu queria, mas funcionou. Vamos subir. Eu não faço 6 minigames mesmo. Vou subir pra cá. Perfeito. Vamos pra cima. Ok, isso aqui dá um pouquinho de trabalho. Mas dá pra fazer. Já destrói você aqui. Destrói o Mugenso. Vamos vir pra cá pra cima. E aqui
Desce um pouco, isso. E acho que vocês já devem ter percebido ali o que aconteceu. Mas deixa quieto que isso aconteceu. E... ô, boné. Você vai ficar usando trapaça toda vez que ficar morrendo, tomando dano? Vou. Ah, mas aí perde a graça do jogo, a dificuldade toda é anulada. Eu sei. Eu sei totalmente disso. E vai continuar fazendo? Vou. Vou. Mas aí você não tá jogando honestamente, não tá sendo divertido. Pra mim tá sendo. Pra vocês tá sendo divertido? Pra mim não tá sendo. Não, você não conta. Você não conta, fica quieto aí que você não conta. Ai, eu não conto? Não, você não conta. Eita, priula. Calma. Vem cá. Vem cá. Dá isso aqui. Sai daí. E daí esse aqui. Vem cá. Vem. Ô, boné. Vem cá. Você. Vai. Eita. Era pra te tacar ali. Vem cá. Vem cá. A nuvem tá fugindo de mim agora. Perfeito. Tem isso aqui que não vai dar muita coisa. Tem mais pra cá. Eita, priola. Não era pra destruir vocês. Pronto. É, eu só preciso... eu não fiz esse ground pound. Eu não queria ter te destruído. Ah, esquece, vai. Esquece, só aceita. Perto pra cá. Destrói isso. Destrói isso. Vamos fazer o caminho reverso. Oh, vi... oh, amizade. Que isso, Ario? Vai com calma, rapaz. É assim, não. Tá. Dá pra fazer isso aqui também. Fica mais fácil, mais rápido e mais prático. Tem como quebrar ali em cima. Tem como quebrar aqui. Pronto. Perfeito. Aí tem isso daqui. Dá pra eu acertar? Muito obrigado. Tem uma coisa pra cá, não tem nada pra cá. Então, prosseguimos por aqui. Fiz o caminho inverso? Fiz. Eu me importo? Não, eu não ligo. Só não posso voltar ali, que eu não preciso. Pronto. Desce. Eita. Desce não. Fica aqui, é melhor. Sai, vai ficar fazendo encantamento nenhum não. Deixa eu jogar foguinho aqui. Isso. Sobe. Sobe. Tá, se eu perdesse meus poderes, eu poderia pegá-los ali. Alguma coisa pra cá? Não. Avancemos por aqui. Dá pra ir por cima também. Por que que eu tô indo por baixo? Ah, vai. Vamos por cima. Por cima é mais garantido. Já tem isso aqui. Olha o que que eu consigo de bônus. Bem melhor. Oh. Como dá pra ver... queria fazer um suspense, mas... acabei sem querer usando a habilidade dele de Shiryu. Tem alguma coisa pra cá? Não. Isso. Calma. Sobe aqui. Vamos pra lá. Perfeito. Aperta aqui. Agora vamos prosseguir. Sai daqui pra este lado. O bom é que os inimigos eles não reaparecem. Isso é perfeito. O Ario pode dar uma de Shiryu. Inverter a cachoeira, então. Tá bom. O Ario inverte a cachoeira. Sim, mestre. Eita, preula. Sobe, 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 sobe. O ruim é que não dá pra atirar nesses inimigos quando eles estão virados ao contrário.
Só quando a gente coloca a cabeça pra fora. Aí que dá. Tem uma coisa aqui? No último tinha uma moedinha. Caraca. Se pensar de forma lógica, não faz muito sentido conseguir fazer as coisas ali. Deixa eu eliminar vocês logo. E vai que vocês começam a me causar problema. Sempre bom evitar. Ninguém quer dor de cabeça. Pelo menos eu não quero. Isso. Sai. Sai. Queria pegar esse coração. Ah, tá bom. Tá, vamos prosseguir. Perfeito. Chegamos até aqui, conseguimos passar tudo. Agora é só avançar até aqui, subir a cachoeira com o Wario. Muito engraçado, ele sobe uma cachoeira. Subindo a cachoeira. Como assim, Wario? Pô, amizade, que poder é esse, Wario? Tá. Ah, deu pra destruir. Perfeito. Eita, sai antes que ele apareça aqui. Tá, vamos vindo por esse lado daqui. Ótimo. É legal que o Wario ele fica pulando sozinho. E vamos pegar um vestido. Tá bom. Pegamos o vestido. Deve ser bem caro. Vamos avançar pra cá. Sobe aqui em cima. Pega esta plataforma. Destrói esse inimigo. Pega o coração dele. Vida. Nem tava vendo minha quantidade de corações. Ganhei vida sem nem saber. Tá bom. É bom assim. 7 vidas pra nada. Sem fazer nada praticamente. É, você teria perdido um montão se você tivesse jogado honestamente. A cena tá nessa. Eu sempre estarei nessa. Assustador. Isso mesmo. Sabe que você não dá medo nem mosca, né? Pô, milha não. Falando sério. Tá, prosseguimos pra cá, por cima. Dá pra nadar contra a correnteza. Perfeito. Eita. Pera. Ah, tá bom. Que? Eu voltei sem querer. Tá bom. Ah, só isso. Achei que tinha alguma coisa especial aqui. Eu consigo nadar mais rápido que a correnteza. Basta ter força de vontade. E também apertar muito rápido os controles, que aí consegue. E tem aqui... É só pra caso eu precisasse mesmo. Aqui dá pra até ir um pouco contra, mas nem... Nem vale tanto a pena assim. Peguei isso aqui. Peguei isso aqui. Desce. Tá, vou descer ali. Descer da maneira mais prática, melhor. Pera, não era nem pra eu... Ah, tá. Não, eu tô que nem um bobo na... Quê? Tô que nem um bobo nadando aqui. Quando não há necessidade. Tá, aqui eu seguro pra cima. Aqui eu seguro pra... Eu disse que aqui eu vou... Ei, boné. Aqui eu seguro pra cima, aqui eu seguro pra baixo. Deixa eu usar o D-pad com o analógico, tá todo... Agora entendo porque alguns jogos foram feitos pra jogar no D-pad. O analógico é muito zoado. Coffee, coffee, nada aconteceu. Olha que trapaceiro, ainda ganhou uma vida. A trapaça nunca é plena. Tem o save state que não me envenena. Isso nem fez sentido. Eu queria fazer referência à sua madruga, me deixa em paz. Quer fazer referência? Então faz corretamente. Eu não. Não tô afim. Ah, tá bom então. Tá, vamos prosseguindo por aqui. Parar de enrolar. Sobe. Sobe, que esses minigames são chatos.
E vamos para a fase 8. Essa que é uma fase... Como é que você sabe as coisas se você tá jogando pela primeira vez? Quem disse que eu tô jogando pela primeira vez? Você falou. Falei? Sei lá, tô só chutando, eu não lembro. Nem eu. Mas eu tô vendo alguns vídeos sobre, pra poder saber partes secretas e tudo mais. E eu sozinho pra descobrir isso tudo, e não daria na primeira vez. Na primeira jogada a gente nunca consegue pegar tudo, é normal. E eu não vou ficar repetindo fase, não vou ficar voltando em fase pra ficar procurando e tudo mais. Então acho mais fácil sempre verificar um pouquinho antes como é que faz. E depois, mais uma vida. Aí, mais uma vida, você não fez nada. Agora foi honestamente. Tá bom, essa daí foi. Caraca, você concordando comigo me dá até medo. Por quê? Você e eu concordando. É, tem razão. Eita. Eita. Nada aconteceu, vamos acelerar aqui. Dá pra destruir? Não, não dá. Perfeito. Perdi minhas moedinhas, a tristeza. Perdi mais moedinhas. Aqui não dá. Tá bom, né? Que susto que eu tomei com isso daqui. Bem, vamos passar pra aqui. Oh. Tá com raiva? Não seja eliminado. Tá, vamos seguindo pra cá. Eita, que eu precisava fazer isso aqui. Quer dizer, não é eu precisava. É que eu quero fazer isso aqui. Ah, é moedinha. Se não me engano, até você deve dar pra eu fazer alguma coisa. Ah, seja eliminado. Vou ficar perdendo meu tempo, não. Provavelmente com um Boário eu conseguiria. Mas eu não vou ficar fazendo isso, não. Né. Só seja eliminado. O que tem aqui embaixo? Muitas coisas. Sobe. Destrói. É quebrável. Maneiro. O bom é que nada disso daqui some. É, se precisar me recuperar, tem ali, que é bom. Tá, nada disso daqui quebra. Tá, tem um caminho ali por cima que eu vi. Como é que eu chego nele? Ah, sabia que tinha um jeito. E como é que eu... Ah, tá, entendi. Dá pra ser... Sai. Sai. Você tá trapaceando demais. Isso tá me incomodando. Não posso fazer nada. Sendo bem sincero. Eu tô querendo jogar assim, então... Eu tô numa vibe mais de divirta-se. Ao invés de, eu tenho que jogar honestamente. Eu fazia detonado. Você sabe o quanto me estressava pra conseguir algumas coisas? Então, só deixa eu me divertir. É o que eu mais quero agora. Só me divertir. Eu fazia detonado e às vezes era cada coisa que eu tinha que fazer, cada treino. Então, só me deixa seguir em frente pra cá, ser feliz, me divertir. Tá, baixa. Destrói tudo. Destrói tudo e todos. Perfeito. Bem que podia ter como voltar por aqui. Mas não. Mas não, tem que voltar baixado. Por isso que existe isso daqui. Fast forward. Ah, fast forward é uma trapaça que não... É. Que não... É, né? Eu ia falar que é uma trapaça que não é boa, mas... Você sabe que economiza um tempo. É, tem razão. Economiza um tempo. Pera, por que eu tô te dando razão? Você tá errado. Você não pode usar fast forward. Você não aproveita ao máximo o jogo. Olha... Você tem um ponto. Mas eu economizo tempo. E aí eu consigo aproveitar partes menos chatas do jogo. Por exemplo, ficar machado aqui, só andando. Imagina se essa parte fosse mais longa.
Seria bem chato ter que ficar aproveitando isso daqui, não seria? Principalmente pra quem tá vendo. É, de fato. Então meio que não é algo ruim, se parar pra pensar. Fast forward é mais pra economizar tempo, principalmente pra quem grava. Pra quem grava isso daí é uma economia de tempo. E pegamos a chave. Enquanto a gente filosofava sobre fast forward, conseguimos a chave. Ah, viu como é que a filosofia é boa? Estudei em filosofia, crianças. O quê? Você dando lição de moral? Você ensinando coisas boas? E que crianças? Agora eu fiquei curioso. Tem alguma criança assistindo? Quer dizer, tem, mas eu quero ter uma noção de quantas crianças assistem o canal. Tá, aqui tem que ter um tem. Sabia. Não faria sentido não ter. Será que aqui também tem? Não. Óbvio que não. Tá, mas ali não dá pra prosseguir. Obviamente não vai dar pra prosseguir ali. Tá, por ali ele vai me deixar em outro lugar, provavelmente. Talvez por trás de algum lugar. Olha, eu vou fazer o mesmo esquema que eu fiz anteriormente. Eu vou passar devagar. Ou melhor, eu vou explorar por baixo e aí depois eu faço o resto. Pode ser que tenha em algum momento aqui alguma coisa. Ah, sério que eu não consigo derrotar ele? Vem cá. Pronto, que se eu não te derrotar mais pra frente, você vai me dar problemas. Tá. Vamos destruir você. Vamos com calma aqui. Vamos com calma aqui. Ô, amigo, não me atrapalha. Quase. Consegui em tempo. Tá, destrói isso daqui. Vamos subir para cá. E olha que interessante. Eu tô me lembrando muito dos inimigos. É que eu tô jogando Cave Story. Cave Story tem uns jacarés que eles vêm da areia e te causam um baita dano. Pode ser que eu venha trazer Cave Story pro canal, porque é um jogo muito bom. Só que é aquilo, no momento eu não vou trazer porque eu tô trazendo pro meu outro canal. O Edric joga, pra quem não conhece. Então, se eu trouxer aqui pro canal, não vai ser tão legal, porque, pô, já tô trazendo. Eu tô trazendo pro canal e vou ter que trazer de... Ih, tem escondido aqui. Pertinho, agora que eu vi. Deixa eu ver se eu fizer... É, isso aqui era mais um experimento mesmo. Pra ver como é que ele funcionaria. Tá, eu quero ver aquela outra parte lá atrás. Se eu vou voltar nela em algum momento. Ah, tem um local pra destruir. Parece que quebra. Não, não quebra. Tá, tem isso aqui. Aqui quebra. Não, aqui não quebra. Então tá bom. Legal que eu tô tacando fogo nele e ele não tá sendo atingido pelo fogo. Ei. Oh, abaixa, isso, atira, não tem nada. Tá ok. Não tem mais nada aqui. Então vamos passar pra cá. E vamos seguindo em frente pra cá. Tá, isso aqui é pra quê? Provavelmente deve ser pra poder acabar. Pra poder dar um golpe na cabeça dele. Tá, quando eu voltar eu passo pra ele. Ganhei mais uma vida. Boa. Que ótimo. Tem alguma coisa por aqui? Não, tem nada. Perfeito. Tá, vamos passar pra cá. Tá, por aqui não vai ter nada. Seguir para esse canto daqui. Ah, de costas ele não entra. Ele é seguro. Ou amizade. Quem entender, entendeu.
Eu passei direto por alguma parte, então. Tá, vamos voltar lá. Eita, calma. Vamos com calma, gente. Que isso? Não precisa se apressar. Tá, por aqui não é. Ô, amigo, vamos com calma. Sério que não tem nada aqui. Tá, então é lá atrás mesmo. Alguma coisa aqui atrás que eu tenho que fazer pra conseguir chegar. Tá, deixa eu ver. Pra alcançar em cima. Vou precisar chegar aqui em cima. Tem que ter alguma coisa aqui em cima que faz eu chegar. Ah, tem. Exploração é o que leva ao sucesso. Tá, não, não era pra descer tudo. Sobe aqui. Essa roupa do dragão é boa, mas às vezes ela atrapalha. Ô, mosca chata. Tá, não é porque ela atrapalha que eu quero perder ela. Você vai ficar usando sempre isso? Vamos andando de vez em quando. Assim não fica tão sem graça. Você quer mesmo que eu fique tomando dano? Quero, senão não tem graça. Mas eu tô me divertindo, essa é a graça. Mas eu não tô me divertindo. Não, é você que tá jogando. Ó. Ó. Cara mal. Pra que agredir sem necessidade? Tá. Quer dizer, agressão nunca tem necessidade. Nunca é necessário agredir ninguém. Tá, imaginei que aqui tinha alguma coisa. Por isso que não dava pra destruir ali. Interessante, tem uma linha de coisas ali em cima pra eu pegar. Tá, deixa eu ver aqui embaixo primeiro. Vamos ver ali em cima. Coração aqui. Tá, perfeito. Eu achei que eu ia cair ali. Olha só a maçã. Pegamos uma maçã. Atrasei um monte aqui. Perfeito. Peguei tudo de uma vez só. Tá, agora eu preciso voltar pra cá. Na velocidade máxima. Eu podia já ter feito isso daqui há um tempão. Podia já estar finalizando a fase, mas não. Eu deixei isso aqui pra trás porque eu não percebi. Ô, gênio. Tá, agora posso voltar a voar. Como eu não tô me dando ali, eu lancei. Dessa vez não foi trapaça. É, dessa vez eu concordo, não foi trapaça. Vamos avançar a fase. Eu não faço 6 minigames. E vamos agora fazer o chefe. Não, sobe. Sobe que eu não faço esse minigame. Eu disse pra subir que eu não faço esse minigame. Minigame não dá pra voltar pra trás e fazer. É engraçado isso. Hora do chefe. Pera, deixa eu ver se eu... Calma. É, dá pra ficar baixado. Interessante isso. Calma. Por que que eu pulei? Aqui. Calma. Ah, é. Pera, eu tô muito acostumado com Cave Story. Calma. Meu cérebro, ele deu um bug agora. Que eu tô muito tentando fazer as coisas do Cave Story. É que eu tava jogando há pouco Cave Story. Bom, e vamos ignorar isso e vamos enfrentar o chefe.
E esse chefe é um camarão. Ele vai pular pra cá. Agora ele vai vir pra este canto. E aí, chefinho, tudo bom? Tchau. Calma. Eita, preula. Pera. Eu sei que dá pra atingir ele. Pera. Não, agora eu quero fazer testes. Ah, não dá pra fazer isso, não. Interessante. Espera. Ah, entendi. Se eu ficar do lado oposto ao que ele vai cair. Tá, vou fazer sempre ele ficar chegando pra esse lado. Dois. Isso, que ele vai me procurar do outro lado. E aí ele não vai me ver. Perfeito. Tá, vou fazer ele cair aqui. Um. Dois. Aí ele vai ficar me procurando de um lado, eu tô no outro. Ah, tá, entendi como é que funciona esse chefe. Mas ele é bem fácil. Ele é muito fácil. Eu que achei que ele poderia ser difícil, nada. Ele é muito fácil. É um chefe muito fácil. Opa, que tá caindo pro outro lado. Não vou conseguir nada assim. Tá bom. Tá bom. Tá bom. É, só vou aceitar. Eu não vou falar mais nada. Tá bom, esse chefe agora eu entendi como é que ele funciona. Mas não precisava ter trapaceado pra poder entender ele. Tem razão. Olha, nessa daí eu te dou razão. Você tem muita razão. Mas já foi. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar e comentar. Isso ajuda imensamente aqui o canal da Elite Clássicos. Comente o que vocês acharam. Não se esqueçam de passar aqui nos outros dias para ver os vídeos dos outros membros. E se vocês quiserem ver mais vídeos meus zoando, só se divertindo e às vezes até fazendo detonados, porque eu tenho essa mania, mas eu tenho que parar com isso ou não posso continuar, eu não sei. Vocês podem ver no meu canal, que tá aí o primeiro link na descrição. Valeu a vocês que acompanharam até aqui e até o próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos.